Bom dia, querida comunidade. É com muita alegria estarmos aqui reunidos na presença do Senhor, nosso Deus, na presença dos irmãos aqui em fé. É muito bom sermos recebidos e acolhidos aqui e sermos acolhidos assim como nós somos e da maneira que nós somos. Que felizes e agradecidos e apreensivos e temorosos nos aproximemos de Deus e coloquemos tudo diante dele, pois Deus nos acolhe de maneira muito, mas muito especial no dia de hoje. Aproveito para comunicar, então, como eu estarei aqui junto com a comunidade, junto com o Rodolfo, que vai estar também fazendo o culto comigo aqui. Aproveito, então, para avisar, né, que então, ainda estamos no período de férias do pastor Luciano. Então, na semana passada foi o primeiro, temos essa e ainda no próximo domingo ainda, e o pastor ainda está no período de férias dele. Então estamos aqui juntos para juntos fazermos esse culto. Ok? Quero receber vocês com a palavra bíblica, lema desta semana, que diz: Simão Pedro respondeu a Jesus: Senhor, para quem iremos? Tu tens as palavras da vida eterna. Que as palavras de vida e salvação possam tocar o nosso coração e nos conduzir neste momento de culto. Que assim seja. Amém. Cantemos todos agora o hino número 3, Deus Trino. Unidos em culto, em nome e na presença de Deus, Pai Criador e sustentador de tudo, Deus Filho nosso, Senhor e Salvador, e Deus Espírito Santo, aquele que nos congrega em comunidade neste dia. Amém. Cantemos todos o hino número 6, Aqui Você Tem Lugar. Thank you.
Oremos. Para quem possa ficar em pé, por favor. Santo e amado Deus, neste momento de culto queremos iniciar esta celebração nos colocando na Tua presença. Te agradecemos porque aqui, celebrando este culto, encontramos com a Tua bondade, generosidade e fonte de todo amor e graça. Por isso, apresentamos a nossa vida na Sua presença, com todos os nossos erros e pecados. Nós erramos, falhamos e nos afastamos da Tua vontade, que é santa e pura. Cubra-nos, Senhor, com o manto da Tua misericórdia e da Tua salvação, para que, inspirados pelo Seu Santo Espírito, possamos alinhar a nossa vida de acordo com a Sua palavra. Te pedimos, toca o nosso ser e transforma a nossa vida. Em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Amém. Deus, nosso Pai, é a fonte inesgotável de amor e misericórdia. Ele ouve a nossa oração, Ele concede o Seu perdão. Em 2 Crônicas 30, versículo 9, nos diz: O Senhor é bondoso e misericordioso, e os aceitará se vocês voltarem para Ele. Por Cristo Jesus e seu sacrifício na cruz, nós anunciamos o perdão dos pecados em nome do Trino Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amados e perdoados por Deus, somos chamados a olhar para os nossos irmãos e irmãs que sofrem injustiça, perseguições e dores. Vamos juntos clamar o nosso Deus cantando pelas dores deste mundo. Quem quiser pode se sentar. Hino 56. Deus é muito bom, né? Grandioso e gracioso. Rendamos glórias ao nosso Deus, cantando o hino 526. Glória para sempre. Thank you.
Oremos. Quem puder ficar de pé, por favor. Senhor Deus, nós te agradecemos pelo privilégio de nos reunir em culto, como membros de uma grande família. Assim, ó Deus, pedimos que nos guie através do teu Espírito Santo, neste momento em que queremos ouvir a tua palavra. Abre nossos ouvidos, mentes e corações para aquilo que tens a nos dizer. Isso te pedimos em nome de Jesus Cristo, que contigo e com o Espírito Santo vive e reina de eternidade a eternidade. Amém. Pode sentar, por favor. Leitura de Lucas, capítulo 11, versículo 1 a 13. Jesus ensina a orar. Um dia Jesus estava orando num certo lugar. Quando acabou de orar, um dos seus discípulos pediu: Senhor, nos ensine a orar como João ensinou os discípulos dele. Jesus respondeu: Quando vocês orarem, digam: Pai, que todos reconheçam que o teu nome é santo. Venha ao teu reino, dá-nos a cada dia o alimento que precisamos, perdoa nossos pecados, pois também nós perdoamos a todos que nos ofendem. E não nos deixe ser que sejamos tentados. Então Jesus disse aos seus discípulos: Imaginem que um de vocês vá à casa de um amigo à meia-noite e lhe diga: Amigo, me empreste 3 pães. É o que o meu amigo acaba de chegar de viagem e não tenho nada para te oferecer. E imaginem que o amigo responda lá dentro: Não me amole, a porta já está trancada e eu e os meus filhos estamos deitados. Não posso me levantar para dar os pães. Jesus disse: Eu afirmo a vocês que pode ser que ele não se levante porque é amigo dele, mas certamente se levantará por causa da insistência dele e lhe dará o que precisar. Por isso digam: Peçam e vocês receberão. Procurem e vocês acharão. Batam a porta e será aberta para vocês. Todos aqueles que pedem recebem, pois aqueles que procuram acham, e a porta será aberta para quem bate. Por acaso algum de vocês será capaz de dar cobra ao seu filho quando ele pede um peixe? Ou se um filho pedir um ovo, vai lhe dar um escorpião? Vocês mesmos, sendo os maus, podemos dar coisas boas aos seus filhos. Quanto mais o Pai está no céu, dará o Espírito Santo ao que lhe pedirem. Palavras da salvação. A próxima leitura bíblica encontra-se em Gênesis 18, de 20 a 32. Disse mais o Senhor: Com efeito, o glamour de Sedoma e Gomorra tem se multiplicado e o seu pecado se tem agravado muito. Descerei e verei se de fato o que tem praticado corresponde a esse clamor, que é vindo até mim, e se assim não é, sabei-lo. Abraão intercede junto a Deus pelos homens. Então participarão dali aqueles homens e foram para Sodoma. Porém, Abraão permaneceu ainda na presença do Senhor. E aproximando-se a ele, disse: Destruirás o justo com o ímpio? Se houver, porventura, 50 juntos na cidade, destruirá ainda e não pouparás o lugar por amor dos 50 justos que nela se encontram? Longe de ti os fazeres tal coisa, matares o justo com o ímpeto, como se o justo fosse igual ao ímpeto. Longe de ti, não fará justiça ao juiz de toda a terra? Então disse o Senhor: Se eu achar em Sodoma 50 justos dentro da cidade, pouparei a cidade toda por amor a deles. Disse mais Abraão: Eis que atrevo a falar ao Senhor, eu que sou pó e cinza. Na hipótese de faltarem 5 para 50 justos,
Destruirás por isso toda a cidade? Ele respondeu, não a destruirei, e eu achar ali 45. Disse-lhe ainda, mas Abraão, e se porventura houvesse ali 40? Respondeu, não o farei por amor aos 40. Insistiu, não se ire o Senhor, falarei ainda. Se houver porventura ali 30, respondeu o Senhor, não o farei se eu encontrar ali 30. Continua Abraão, eis que me atrevei a falar ao Senhor, se porventura ali houver 20. Respondeu o Senhor, não a destruirei por amor aos 20. Disse ainda Abraão, não se ire ao Senhor se lhe falo somente mais esta vez. Se porventura houver ali 10, respondeu o Senhor, não a destruirei por amor aos 10. Tendo cessado de falar Abraão, retirou-se o Senhor. Abraão voltou para o seu lugar. Palavras da salvação. Cantamos o hino agora, número 36, Se Sofrimento Te Causei. Graça e paz a todos e a todas da parte daquele que é, foi e sempre será. Amém. Nesse momento, nem toda a tecnologia do mundo ajuda a gente, né? Mas vamos tentar com a nossa colinha aqui passar a mensagem desse domingo. Tem bastante colinha. Mas calma que geralmente a prédica, quando não é feita pelo pastor, ela é mais rápida. Vou pedir a todos que podem para ficar de pé, fazer uma breve oração. Querido e bondoso Deus, obrigado pela oportunidade de, em comunidade, passar tua palavra e teus ensinamentos. Permita que não fale nessa missão e que abra os corações, mente e espíritos de todos aqui reunidos. Pai, temos uma missão difícil, pois somos humanos e pela leitura bíblica também somos falhos. Buscamos o melhor, tentamos ajudar uns aos outros, mas desafios vão e vêm e temos que ser forte para não fugir do teu caminho. Muitas tentações ou atalhos nos deixam tentados, mas pedimos sempre ombros mais fortes e não fardos mais leves. Pois tu, Senhor, sempre nos socorre e dá alívio aos que precisam. Mantenha-nos em teu caminho. Ajuda a ficarmos firmes em tua jornada. Dá como deu o seu Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, a certeza de sempre estar conosco e ao nosso lado.
Mesmo que duvidemos em momentos de dificuldade e aflição, não olharemos para trás, se para trás tivermos nossas fraquezas e tentações. Obrigado, Senhor. Nem que andemos pelos vales das sombras, temeremos, pois ao teu lado estamos, e em ti confiamos. Amém. Comunidade, queira sentar. Até o pessoal da música vai para prestar atenção, né? O texto bíblico de hoje tem como panorama uma conversa entre Abraão e Deus. Uma conversa um tanto quanto tenebrosa, uma conversa que trata sobre a aniquilação de duas cidades, Sodoma e Gomorra. Claro, justamente como consequência da perdição humana, tem esse resultado. É interessante que no diálogo ouvimos o próprio Deus que desce para ver a condição das duas cidades. Mas antes que Deus faça qualquer coisa, ele mesmo decide dividir informação com Abraão. E a primeira reflexão que nós temos aqui é o seguinte: imagina o cenário, duas cidades completamente perdidas, com roubo, furto, morte, todo tipo de luxúria, né? Mas mesmo assim a gente pensa assim: Deus não vai ser misericordioso, não vai salvar ninguém, vai destruir tudo, esse é o nosso Deus, esse é o Deus que a gente acredita. E a gente vai ver mais para frente que o texto não quer divulgar o que estava de errado, mas sim como que Deus pensa e a misericórdia que ele tem. Quando Abraão pergunta se não vai salvar ninguém, não é possível que não tenha ninguém para ser salvo. Abraão fica assustado, mas é claro que não pode dizer para Deus não fazer isso. Afinal, Deus é Deus e sua vontade é soberana. Mas é bem curioso que Abraão abre uma espécie de negociação com Deus. Quando ele pergunta se destruiria a cidade se houvessem 50 pessoas boas, depois se houvessem 45 pessoas boas, mesmo assim Deus continuaria o seu plano. E assim Abraão vai perguntando se houvessem 30 pessoas boas, se houvessem 20, 10. Aqui é muito, tudo muito simbólico, né? Se houvesse uma pessoa boa. E Deus fala que, sim, se encontrasse alguém de bom coração, alguém que pudesse ser salvo, ele salvaria, com certeza. E não destruiria a cidade. Mas o que é bom, né? O que é correto? Hoje a gente está vivendo um cenário de tanta incerteza, né? Tanta divisão, tantas pessoas não aceitando o diálogo e querem ter mais razão do que os outros. Será que nós não estamos no mesmo caminho? Julgar o que é certo, o que é bom, o que é correto, cada um tem seu discernimento. Que eu falei da tecnologia, né? A internet hoje deu voz a todo mundo. A informação chega rápida e de forma, às vezes, perigosa, às vezes de forma correta. Tem muita gente querendo subjugar o outro e enganar. E isso leva a gente a caminho de tentação. Esse texto bíblico é muitas vezes usado somente para destacar a destruição da cidade. O que a maioria das pessoas gostam é apontar a perdição do ser humano e a ira de Deus. Apontar o que está perdido e que somos responsáveis e culpados diante dos próprios pecados. Quem aqui seguiria Deus para destruir a cidade? Ou seja, tiraria aquela primeira pedra? Não estou falando de má fé, dolo, né? Nós não queremos cometer pecados por causa disso, mas é intencional. Mas quem atiraria a primeira pedra? Quem iria lá junto com Deus para destruir as duas cidades? Evidentemente que a cidade de Sodoma e Gomorra não escondem esse cenário. E nós temos muito o que colocar diante de Deus, referente aos nossos erros. E isso está correto, mas a tônica e a ênfase desse texto bíblico não está sobre os pecados das pessoas, mas sim sobre a misericórdia de Deus. Das 5 vezes que Abraão indaga a Deus se ali haveria pessoas boas, se ele ainda assim destruiria tudo, todas as vezes Deus disse que se ali houvessem pessoas boas, ele não destruiria nada. E aqui eu volto a falar desse cenário de incerteza e o que as pessoas estão fazendo e o caminho que elas estão tomando. Nós ainda não temos decretado o fim da pandemia, mas estamos caminhando para. E aí já surgem outras especulações como se quisessem manter as pessoas, né, presas num mundo de submissão, num mundo de
Mas qual é esse interesse, né? Quem que gosta de ver o outro submisso? Por que tomar essa atitude? Será que não é o mesmo caminho que está tomando e que o pessoal fazia em Sodoma e Gomorra? A sequência da história nos conhecemos bem. São dois anjos que são enviados para as cidades e ficam hospedados na casa de Ló, onde foram atacados pelos moradores, que não queriam seguir um caminho decente, né? Foram atraídos para as tentações. Ao final, nem 10 justos são encontrados e Sodoma e Gomorra acabam sendo destruídas. A família de Ló é salva, porém a sua esposa não. Ela se transforma numa estátua de sal ao olhar para trás. Será que nós nos arrependemos de fato dos erros que cometemos? Erros, um erro culposo, não doloso, né? Não intencional ou feito de má fé. Ninguém aqui quer cometer um erro proposital. Mas somos suscetíveis a isso dentro da nossa comunidade. O cerne dessa história é sobre a justiça de Deus, o próprio ser de Deus, e sobre o quanto Deus é misericordioso. Se em uma cidade inteira houver 10 pessoas, e como eu disse, o número é simbólico, né? Se houver uma pessoa, não é quantitativo, toda a cidade ele salvará. Isso lembra a parábola do joio e do trigo. Quando Deus, por causa do trigo, não pune o joio, mas espera o fim dos tempos até que tudo se cumpra, para que a justiça seja feita. O pecado humano causa a corrupção, a destruição e a própria morte, mas a justiça de Deus traz a vida e a salvação. Nos versículos que acabamos de ouvir de Lucas, versículo 13, propriamente dito, já lembra: vocês mesmos, sendo maus, sabem dar coisas boas aos seus filhos. Quanto mais o Pai está no céu, dará o Espírito Santo ao que lhes pedirem. E como a gente pede, né? Todo dia a gente pede. Desde uma tarefa mais fácil, uma vida mais prazerosa, vamos dizer assim. Ganhar na Mega Sena, quem não quer ganhar na Mega Sena, né? Ter uma vida muito, um fardo bem mais leve para carregar. E se distancia um pouco do ser humano, da família, que traz desafios, traz uma carga para a gente carregar, independente da nossa vontade. Nós só temos que seguir o caminho de Deus. A misericórdia divina é oferecida para as cidades de Sodoma e Gomorra. O chamado ao arrependimento é anunciado. Poderíamos dizer que o evangelho é anunciado, mas eles não o aceitaram. Eles preferiram padecer sobre o pecado, sobre o que estava errado, agindo sim daí de má fé, sabendo que aquilo não era o mais correto. Preferiram uma vida de erros e obscenidades, preferiram deixar portas abertas ao pecado ao invés de estancarem as maldades que sitiavam as cidades. Eles morreram não somente porque eram pecadores, mas porque não acolheram a misericórdia de Deus. Eles não atenderam ao chamado e o convite para a verdadeira mudança de vida. As pessoas que são salvas são as que são aceitas em misericórdia, aceitam essa misericórdia e vivem de acordo com ela. O perdão de Deus está no nosso alcance desde que saibamos entregar em nossas mãos, em suas mãos, os nossos pecados e abandonar uma vida de erros. É reconhecer, é viver em comunidade e trilhar o caminho correto. Ele se aproxima de Deus, Abraão, e pergunta sobre sua misericórdia, coloca, né, em xeque o que Deus faria se achasse uma pessoa boa. Deus quer que as pessoas sejam ajudadas, que haja o caminho do retorno para Ele. Ele quer, antes de julgá-las, agir com sua misericórdia. Deus quer que o coração se converta, que todos nós possamos não errar, mas se errarmos, corrigir atrás, pedir desculpa, tentar voltar para o trilho. Deus e sua vontade incondicional de perdoar retira o julgamento quando há arrependimento. Mas, do mesmo modo, não temos o poder de interromper sua justiça quando nos mostramos irreparáveis em nossos erros. E, diante da justiça de Deus, não há dúvida de que somos responsáveis pelas nossas ações e comportamentos. Tudo tem consequências e nossas escolhas definem como recairá a justiça e a misericórdia de Deus sobre nós.
na intercessão de Abraão, vemos que os justos para Deus são uma bênção para a comunidade. Andar na graça de Deus não é fácil, servir o discipulado do Senhor não é fácil, mas ainda que pese sobre nós muitos erros, não os cometer, mas confessá-los ao Senhor faz com que as portas abundantes de seu perdão se abram para nós. E aqui lembramos a misericórdia de Deus superar em muito a sua injustiça. É complicado porque é da nossa natureza, né? Nós somos seres humanos, nós somos falhos, e o ser humano é movido por algum interesse. Eu costumo dizer que o ser humano é motivado por prazeres, aquilo que te dá prazer. Uma boa comida, o cafezinho ali no átrio depois que termina o culto, uma amizade, uma roupa, dinheiro, como eu falei. O dinheiro traz a felicidade para alguns, manda comprar. Olha cada frase, linda, né? Tentadora. Isso é o que deixa a gente mais suscetível a cometer todos os erros que nós já cometemos, né? No dia a dia. E os jovens, né, que estão com essa velocidade de informação na mão? Antigamente vocês tinham um menino de 14, menina de 14, 15 anos, ainda brincando de carrinho de boneca. Hoje em dia é só isso aqui. E o acesso full a tudo que tem de bom e o que tem de ruim. Né? Será que com toda essa liberdade eles estão sabendo lidar com isso? Complicado, né? Aparentemente, nem 10 justos se encontraram em Sodoma e Gomorra, as cidades sucumbiram ao mal que causaram a si mesmas. Nelas, o peso do pecado humano culminou na condenação. E os nossos pecados depois disso, né? Quem pagou por eles? Isso custou a vida do nosso Redentor, na cruz, Jesus Cristo. E depois de passada pela terra que Jesus fez e nos salvou dos pecados, nós voltamos a errar. A justiça divina está nas mãos do nosso Redentor, que agora tornou-se nosso intercessor junto a Deus. Mas Cristo quer salvar a qualquer custo. Ele quer nos mostrar a necessidade de uma vida transformada e convertida no reino. Aí eu penso assim, nós temos uma guerra hoje, né? Está rolando uma guerra. Por que uma guerra, né? Você pode estar coberto de razão, eu posso estar discutindo com o Nelson está 100% certo ou 100% errado. Se ele me agredir, ele perde totalmente a razão dele. Mas ele está certo, como assim? É muito complicado e difícil, né, seguir o caminho mais correto. Mas é o que a gente tem pela frente. Cristo é a expressão de que a justiça de Deus prioriza o amor, mas não o amor numa via única. Esse amor que Deus nos dá precisa vir acompanhado de nossa resposta pessoal, as nossas atitudes perante a comunidade. Esse amor que Deus nos dá precisa vir acompanhado também da compreensão de que cometemos os erros, nos arrependemos e não vamos cometê-los de novo, né? Senão fica fácil. Precisamos entregar a Deus os frutos do arrependimento e caminhar constantemente em sua vontade. Isso é para a gente levar para casa, para a próxima semana, para refletir como que a gente está agindo em comunidade, como que a gente está buscando a nossa salvação. Seguindo o caminho de Deus, estando aqui na nossa igreja, e discutindo e aceitando que o outro tem razão, né? E reflitamos sobre isso e que Deus nos abençoe. Amém. Queremos agora confessar a nossa fé, fortalecidos pela graça e misericórdia de Deus. Eu convido a todos que possam para ficar de pé e fazemos isso com o credo apostólico. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu Filho unigênito, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao mundo dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu ao céu,
e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde virá para julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Cristã, a comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo e na vida eterna. Amém. Obrigado. Comunidade queira sentar, Maurício faz a leitura das ofertas e depois nós cantamos o hino 626, Conta as Bênçãos. Bom, assim se adianta a minha fala. As ofertas de hoje, então, têm o destino para a comunidade, né? Então, uma oferta local. Como todos sabem, a gente sempre está frisando aqui, além da questão da gente estar complementando o nosso caixa, né? Todos os meses, sempre tendo um déficit, mas também nós temos aí algumas manutenções em vista, né? Do prédio, enfim, do salão, e que tem a necessidade iminente de se fazer. Então, rogo pelas ofertas e pelos destinos das ofertas do dia de hoje. E como o Rodolfo disse, cantemos o hino 626. Quem puder ficar de pé, oremos. Senhor nosso Deus, em voz alta e também em silêncio, rogamos que ouças cada um de nós. Não temos dúvidas de que a tua palavra é rica e abundante. Não temos dúvidas de que a tua presença está entre todos os lugares. Além disso, sabes da nossa vida, do que temos em nossa mente, em nossos corações, antes mesmo de falarmos. Por isso te pedimos, olhe por nossa família, pelas pessoas que sofrem,
por cada situação da vida de tanta gente que precisa ser assistida por Tua mão. Guia os nossos líderes, a nossa igreja, o nosso país. Mostra-nos o Teu amor, o Teu cuidado e atenção que restauram. Abasteça-nos de esperança e ampara-nos nas caídas. Obrigado, Deus amado, por fazermos parte deste corpo que é a Igreja. Obrigado por nos acolher, mesmo como pecadores, mas que se abrem para viver de acordo com a Tua vontade, Pai amado. Estamos chegando ao final deste encontro contigo, na mesma forma que nos trouxe até aqui, nos leves de volta para nossa casa. Por Cristo, que nos ensinou a orar. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. E perdoa as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Eu vou pedir para que vocês fiquem em pé, porque nós vamos fazer agora a liturgia da Santa Ceia, em respeito. O Senhor esteja convosco. E contigo também. Elevamos o nosso coração a Deus. Ao Senhor o elevamos. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Sim. É digno e justo de nosso dever que em todos os tempos e lugares rendamos graças a Ti, ó Deus, porque és fiel e jamais deixaste de cumprir Tuas promessas. Em Tua insondável misericórdia, deste-nos a salvação através de Jesus Cristo. Por tudo isso, nós agradecemos, louvamos e bendizemos o Seu santo nome, cantando. Foi traído, ele, nosso Senhor Jesus Cristo, tomou o pão, rendeu graças, o partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai e comei, isto é o meu corpo que é dado por vós, fazei isto em memória de mim. A seguir, Deus, depois de ceiar, tomou também o cálice, rendeu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Bebei dele todo, porque este cálice é a nova aliança no meu sangue, derramado em favor de vós, para a remissão dos pecados. Fazei isso todas as vezes que beberdes em memória de mim. Portanto, todas as vezes que comermos deste pão e bebermos deste cálice, anunciamos a morte do Senhor por nós, até que Ele retorne com o Seu poder. Deus fiel, derrama sobre nós o Espírito Santo, o Espírito que dá vida, cria comunhão e nos torna um só corpo. Cristo, ao partilhar o pão da vida e do cálice da salvação, se tornou o Cordeiro imolado, sendo fiel até a morte, ressuscitando, subindo ao céu sob a promessa de que virá para julgar os vivos e os mortos. Ele veio nos salvar. Ele é o Cordeiro de Deus.
para a alegria da tua mesa, para que recebamos o benefício do que Cristo fez por nós. De ajuda das minhas ajudantes de culto, por favor, Laurinha. Passa para o pessoal, por favor. Todos estão convidados, a mesa está posta. Quem quiser participar, por favor, pode ir. Este é o corpo e o sangue de Cristo, derramados por todos nós, em favor dos nossos pecados. Amado Deus, circunda-nos com o Teu Espírito Santo e prepara em nós a morada da Sagrada Comunhão. Alimenta-nos com a ceia e forma em nós a Igreja do Teu Filho, Jesus Cristo. Amém. Nos preparamos agora para os avisos finais, bênção e envio. Temos alguns recados. Alguns recadinhos, alguns agradecimentos. Então, pode, fica à vontade. Já vem agora.
coração é que está me chamando aqui. Bom dia para todos vocês. Bom dia. Então, eu queria primeiro perguntar... Só não pode passar do meio-dia. Tá bom, até prometo que antes da meio-dia eu termino. Queria fazer uma pergunta. Esse livro aqui, esse diário, Castelo Forte, é comum vocês fazerem a leitura todo dia de manhã? Essa prédica que o Rodolfo fez, falando Gomorra e Sodoma, fala e explica exatamente essa questão. E eu queria, no término da pregação do Rodolfo, falou o que nós estamos fazendo pela nossa salvação. Eu queria falar o que eu penso sobre isso. Me perdoe dar esse testemunho. E eu, claro, leio Castelo Forte todo dia. Nesses últimos dias, falou sobre salvação. Salvação que Deus dá, mas não exige que nós aceitemos a salvação. E só queria lembrar vocês que, quando a gente partir, aí a gente vai querer entrar, ganhar a vida eterna, entrar no paraíso. Só para lembrar para vocês que a porta da entrada do paraíso é exatamente... essa espessura aqui, esse é o tamanho, essa é a largura da porta de entrada. Então, imagino eu como estou, eu não entraria. Para vocês entenderem que a nossa carne tá, veio de terra e vai voltar para a terra. Permanece o espírito. E aí, o espírito não pode estar colado com muito pecado. Ah, e tem uma coisa, depois que você estiver lá em cima, não adianta mais nada, você não pode fazer mais nada. Então nós temos que fazer aqui, nos tornarmos o espírito enxuto, magrinho, né? Para que a gente possa passar por aquela porta. Então isso nós podemos fazer agora. 2007, eu tenho uma listagem em casa, nós éramos da família aqui, luterana, dessa comunidade, mais de 500 famílias. Hoje, por volta de 250, se for, não sei se dá 250. E aí, se eu for ver as últimas mensagens que o Castelo Forte fala, ela fala de uma intimidade que nós cristãos devemos ter com Cristo. E essa intimidade... é a Santa Ceia, é a comunhão. De nada adianta eu estar lá na minha casa e falar que Deus é o meu mito, Jesus é o meu mito. Não, porque eu sou de Jesus, eu sou de Deus. Mas pelo que eu entendi, salvo melhor compreensão, é preciso intimidade com Jesus, com Deus. E só você pode ter essa intimidade se você participar da comunhão. E que bom, a nossa comunidade todo domingo oferece a comunhão. E está aqui, para as pessoas virem. Não adianta você só orar, só você pensar, só você... eu defendo Cristo, Cristo é meu mito. Não adianta nada. Você precisa participar da comunhão que todo domingo a comunidade oferece para você. Então... quando eu como um bolo gostoso, uma coisa gostosa que eu sempre tenho o privilégio de ganhar, eu sempre penso, puxa, está gostoso. Eu levo primeiro para minha mulher. Ô, Gudrun, olha, experimenta que coisa gostosa. E aí eu quero que meus filhos... que eu... então, isso é ser irmão. E eu como irmão gostaria que vocês participassem, que vocês... eu gosto de participar da comunhão, da Santa Ceia. Então, eu queria que você sentisse a mesma alegria que eu sinto. Então, por isso, eu sempre falo que aqui, eu falo como irmão. De modo que eu sei que falo alguma palavra, algum emprego aí, de um português não muito correto, tal, mas eu falo do meu coração. E o que me interessa é isso, falar do meu coração. Como agora, senti a vontade imensa de vir aqui, falar alguma coisa, e falo também pensando naqueles que já foram embora. Mais de 14, 15 pessoas que eu tive o privilégio de conhecer aqui na comunidade. E cada um deixou a sua
mensagem para mim, deixou o seu entendimento, por isso que eu tenho a coragem, a vontade de vir aqui, até prestando homenagem àqueles que já se foram e que foram grandes aqui dentro da comunidade. Então, eu queria agradecer a oportunidade que eu tenho aqui de tomar mais algum tempo de vocês aqui, mas dar esse testemunho, que somente oração eu acho insuficiente. É preciso participar, e falo das pessoas que estão em casa e que por algum motivo não puderam vir, e a gente entende isso, mas que eu acho que deve, será que se as pessoas não vão ao supermercado, não vão ao shopping, não vão, eu não acredito, eu acredito que vão. E por essa razão, o ser humano é muito acomodado. Então é preciso tirar essa acomodação e vir aqui participar, ouvir a prédica, como hoje, uma prédica belíssima. Né? E não só isso, também participar da Santa Ceia, que é muito importante. Às vezes a pessoa, eu que sou médico, eu já tive muitas e muitas vezes chamado, pessoas que estão falecendo e lá a pessoa quer falar alguma coisa. E não é raro, às vezes, e que lá já tem uma pessoa que já fez que deu a comunhão, então a pessoa deseja receber a comunhão. Nessa hora ela entende que é importante receber a comunhão. Ué, por que não podemos receber a comunhão alegres, com saúde? Então eu queria fazer esse testemunho da importância que é a comunhão. Bom domingo, abençoado domingo a todos. Pô, Dair, você tinha que ter combinado antes, eu encaixava você na prédica. Porque a mensagem é fácil, é uma frase, né? Mas como interpretar, passar a mensagem e tudo mais? Né? A gente fica ali, estica, puxa, 10 minutos, o pastor fala 30 minutos. Né? Eu tinha encaixado você na prédica perfeitamente. Ah, desculpa. Ah, eu só não gostei também do espaço para entrar no paraíso, tá? Porque se você não passa, eu tô lascado. E eu, então? Perfeito, Odair. Então, já complementando, Odair, assim, a gente sabe bem o que é isso, né? Hoje, todos aqui sabem que nós não estamos mais morando em Campinas, e a gente tem essa dificuldade, né? E a gente acha que substituir o presencial pelo online não tem preço, né? A gente sempre está aqui, né? Então, toda vez que nós temos essa possibilidade, eu e minha esposa e minha família estamos aqui, sempre estando junto com a comunidade aqui. Então, alguns avisos e alguns recados, e eu já gostaria de aproveitar e alguns agradecimentos. Então, agradecer às meninas, né, que fizeram as leituras, participaram com a Santa Ceia. Agradecer ao Rafael e às Rafaelettes. É isso? Backing vocal. A equipe aqui, ela vem completa, a equipe aqui hoje. Avisar então, né, que o próximo culto, dia 31 de julho, né, às 9h30, ainda não vai ter ainda o pastor ainda, né, mas pode ter certeza que... Quer comentar alguma coisa, né, senhor? Então, eu ia deixar meio aqui assim, mas tudo bem, você já deu o spoiler, então, Estevão, confirmado ainda. Os dados financeiros, acho que estão aí na tela aí. Martin, está ali. Então, totalizando já até o dia de hoje, né, ou melhor, de sexta-feira, 74% de entradas, faltando ainda 26% para cumprir com as nossas obrigações até então registradas. Ali também temos ali... se a gente olhar, são até boas notícias, né? Então nós tivemos aí uns fechamentos bons aí em maio e junho, muito até porque por festas, né, Rodolfo, acredito eu, né? Mas, né, festa faz parte também, hoje em dia, faz parte da nossa, do nosso... Então, me ajuda aí. Então, e também não, queira, não deixa de ser uma ajuda da comunidade, né? Porque quem está em festa é a comunidade aqui também, então todos aqui convidados também, que sempre estamos presentes. Próximo, oferta de louvor, né? Na tela seguem os dados da nossa igreja para que sejam feitas doações e contribuições. Elas podem ser feitas através do Pix,
pelo CNPJ ou via depósito, transferência bancária para a conta da igreja, que é o Banco Itaú. O que nos anima a ofertar é o texto de 2 Coríntios, capítulo 9, versículo 7, que cada um dê a sua oferta conforme resolveu no seu coração, não com tristeza, nem por obrigação, pois Deus ama quem dá com alegria. E por último, queria falar sobre... Eu não, quem? Frambo, é isso mesmo, está ali. Ó. A gente combinou, né, Silvia? Enquanto o Frambo caminha para cá, só terminando a parte financeira, bem devagar, Frambo. Falar também para o pessoal que está em casa, assistindo em casa, que todo domingo eu venho aqui e passo a mensagem de que a estrutura que nós temos aqui de igreja, essa semana estava Mauro, Henrique e eu aqui fazendo um levantamento do que precisa ser feito de telhado, reformas preventivas e corretivas, pintura de salão e tudo isso são necessidades de uma estrutura desse tamanho. Se nós, como comunidade, continuar vindo poucas pessoas, não justifica tamanho de infraestrutura, a gente não consegue sustentar tamanho infraestrutura. Então a gente tem que repensar, tem que trazer o pessoal de casa para cá e voltar. Como o Adair falou, 500 famílias, hoje metade, e voltar a crescer. Obrigado. Muito bem, então eu vim falar sobre encontro de casais. Grupo Encontro de Casais. É o seguinte, arrisco a dizer que o Encontro de Casais é um dos grupos mais animados da comunidade. Um dos, não é mais, estamos caminhando para ser o grupo mais animado. Não precisa acreditar no que eu estou falando, pode perguntar, né? Mas eu vou pedir um favor, pergunta para quem dançou quadrilha no último encontro, aí você conta pra, pergunta aí para a pessoa. Temos em média 15 casais, né, de participação. Então, são 30 pessoas para vocês perguntarem. Pode perguntar à vontade aí. Agora, estou fazendo propaganda, não precisa acreditar, né? Se pergunta, eu vou fazendo. Agora, se mesmo assim você ficou curioso, interessado, animado e até um pouco desconfiado do que eu falei, venha no próximo encontro e confira, né? Vai ser no dia 29/7, é sexta-feira, sexta-feira às 20 horas. Esse horário ainda a gente considera happy hour, então uma hora feliz. E inscrições, logo logo aparece um link para vocês fazerem inscrições. É importante para a gente ter uma noção de quantos casais vêm, então façam a inscrição de vocês. O prato é para uma mesa compartilhada, que é importante também, o compartilhar depois disso tudo, depois do nosso encontro, é fantástico. E a bebida de sua preferência. Já então, acho que é isso. Nos vemos no dia 29, sexta-feira, próxima agora. No salão da igreja. Venham, que a primeira rodada é na faixa. Tá? Se você trouxer, se você traz, todas elas são. Eu recebi um lembrete agora para comunicar a vocês que, por conta de uma falha da Caixa Econômica Federal, ela manteve a nossa conta antiga aberta. E alguns membros acabaram mandando Pix para lá, depósito. Nós não perdemos esse dinheiro, lógico, né? O Maurão foi lá, recuperou o dinheiro, inclusive taxas, e brigou com a Caixa Econômica. Não vou fazer propaganda nenhum banco, nem contra o outro, mas infelizmente essa falha aconteceu, agora parece estar 100% fechada. Mas tomem cuidado porque foge do nosso controle. Né? Nós não temos como obrigar a Caixa Econômica a fechar uma conta. E isso ficou 2 anos quase, né, Mauro? A gente não sabia, porque tinha fechado, tinha o documento da conta fechada, mas recuperamos o dinheiro, as taxas, está tudo em ordem, mas tomem cuidado, façam um depósito na conta do Itaú. Isso. Apaga o cadastro da Caixa Econômica, deixa só do Itaú. Os dados estão nesse culto, ele tá, todo domingo a gente está passando da conta do Itaú. Beleza? Obrigado. Eu peço para quem puder ficar de pé, para fazer um momento de bênção, envio, e o nosso canto final. Que o Senhor esteja à vossa frente para vos guiar. Que o Senhor esteja atrás de vós para vos proteger. Que o Senhor esteja ao vosso lado para caminhar conosco.
Que o Senhor esteja embaixo de vós, para não nos deixar cair. Que o Senhor esteja dentro de nós, para nos consolar. Que o Senhor esteja acima de nós, para com tua poderosa mão nos abençoar. Portanto, o que o Senhor nos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a paz de Deus, que excede todo o nosso conhecimento e entendimento, nos guarde para uma vida de esperança. Vamos na paz do Senhor. Amém. Último canto agora, o 287. Um bom domingo a todos. Obrigado pela paciência, pela audiência.